Obrigado, Sucumba Gabriel, pelo sub! Obrigado, KL Milk! Mamatsu, obrigado pelo sub 10 vezes. Júlio, 2 vezes, obrigado. Obrigado, Ju, KL, KL. 13 meses, obrigado. Vai, Arthur, tem bito. Valeu, valeu. Rafinhos, obrigado pelo Prime. Na manteiga, 320, valeu! Obrigado, Gustavo, pelo recap. 5 meses, valeu. Vamos que vamos. Boa noite a todos. Como vocês estão? Tudo beleza? Fala aí, gente. 56 minutos restantes aqui. Obrigado, Jojo Pizza, pelo sub. Obrigadinho. Como vocês estão? Essa live de uma hora aqui, dia 25/3/2021, quinta-feira. A live de número 103, durando uma hora exatamente, com muita coisa legal aqui acontecendo. Vai ser muito foda. Eu acho, não sei. Eu preparei algumas coisas, eu não sei. Tá meio aberto, meio fechado. Não sei quanto tempo eu vou ficar em cada coisa. É, se bater uma hora, acabou. É isso que vai rolar, entendeu? Boa noite. Como vocês estão? Estão legal? Vocês estão legal? Ah, tamo bem. Vamos começar aqui um quadro muito legal que eu já separei aqui pra vocês, que é beber água. Muito obrigado, Hackscom, pelo Primezão, brigadão, viu, gente, muito mesmo. Tem level 3 já, o Hype Train, valeu, 3 minutinhos aí, 70%, brigadão mesmo. Vamos colocar uma musiquinha aqui pra tocar rapidão. É, mas tá muito lento, né? Vamos colocar mais rápido essa música, pelo amor de Deus. Isso, porque hoje o negócio é rapidão demais. R de rapidão. Obrigadão a todo mundo que já tá aí. Vamos começar hoje. Hoje é dia 25/3/2021. 25/3/2021. Seguinte. Hoje temos 5 dias aqui, então anota aí, eu quero todo mundo anotando hoje. Obrigado aí, News, pelo Prime. Nats Reis, 4 mesezinhos de resub. Valeu mesmo. Hoje, 25/3/2021, quinta-feira, são 5 dias. Dia da Constituição, dia de São Dimas, dia do especialista da aeronáutica, dia internacional em memória das vítimas da escravidão e do comércio transatlântico de escravos e dia nacional da comunidade árabe. Esses são os dias de hoje. Tá rápido? Não, não...
Não, tá rápido ainda. Então, beleza, tá suave. Esses são os dias de hoje, então vocês anotaram? Anota aí, gente. Obrigado, Jeans Mini, pelo 100 bito. Rápido, corre, tô correndo. Meu Deus do céu, já passaram 5 minutos. A gente tá perdendo tempo, gente. Não pode perder tempo, não pode perder tempo. Deixa eu pausar aqui. Vamos ver qual que é a palavra do dia, então. Beleza, anota aí. Palavra do dia de hoje, do dia 25/3/2021. É 7 horas, 25 minutos e 49 segundos aqui. Vamos ouvir o que ele tem pra falar pra gente ver a palavra do dia. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ouvir. Vai, vai, presta atenção, ok? Presta atenção, vamos prestar atenção aqui. Trista, Léo. Léo? Tem Léo aqui, ó, Léo. Léo? Léo? Tem Léo? Eu não sei agora, porque trista não é. Léo? Não é Léo, não tem Léo. Léo não é uma palavra. Não é uma palavra, não tem como. Vamos ver a próxima, isso aqui não faz sentido. Leucemia. Leucemia, leucemia é a palavra, vamos ver aqui. Leucemia, eu acho que já foi uma palavra, vamos ler. Leucemia, doença que se manifesta pelo aumento de... L-E-U-C-E-M-I-A. Leucemia, doença que se manifesta pelo aumento de número de glóbulos brancos no sangue, até 500 mil por milímetros cúbicos, e pela presença de células anormais que revelam a alteração dos órgãos hematopoéticos, medula óssea, baço, gânglios, é isso. É um substantivo feminino, a separação silábica é leucemia, e o plural são leucemias, L-E-U-C-E-M-I-A. Leucemia é a palavra do dia dessa live de uma hora, e vamos aqui pra deixa eu apontar pro outro lado, putz grila, aí estamos perdendo tempo aqui, vamos ver, agora a gente vai ver o seguinte aqui, vamos mostrar aqui os talheres sensacionais antes, né, de mais nada, os talheres de ontem aí. Só pra... Porque eles têm que aparecer aqui hoje, né? Pelo amor de Deus. Talheres aí, óculos também, só pra ser um resumo bem legal. Óculos, felpa de óculos. Vamos ver aqui. Aqui, vamos lá. Só pra ver qual que vai ser aqui as coisas legais de... Wikipédia aleatório. Vamos ver que página da Wikipédia aleatória. Puerto Colombia. É um município da Colômbia do Departamento Atlântico. Ok, a gente pegou essa aqui. Puerto Colombia. Vamos pegar uma página aleatória aqui no WikiHow também, que é como escolher um bom skate aí. Se alguém quiser escolher, decida o que comprar. Decida entre um longboard e o clássico Street Vert. Aí tem aqui também comprar skate pronto. Você pode procurar um vendedor confiável e tudo mais, tem o shape, né, aí tem vários, ó, tem vários que existem, ok, é isso, tem vários tamanhos e tal, vamos ver um SCP aleatório aqui também, só pra rapidamente ver se tem alguma, cadê, onde que é, meu Deus, SCP aleatório, a gente pegou o 5000, que é um traje mecânico não funcional identificado pelos esquemas internos como uma armadura de absoluta exclusão projetada pela fundação. Legal, aí um emoji aleatório aqui pra gente, que é esse aqui é o emoji aqui, um emoji aleatório. Vamos rodar um D6, só pra saber que número, se cair 6, eu dou 5 subs de presente pra todo mundo aí. Aí, a gente tem que clicar aqui, né? Deu 1, então me dá 5 subs aí, gente, deu errado. Pode me dar 5 subs aí de volta. E vamos ver 3... 3... 2. Vamos ver 2 aí... 2 posts aqui no Reddit. Vamos ver. Esse aqui, o seu pensamento de antes não foi o que eu coloquei no pensador. Mas esse aqui é de minha autoria mesmo. Espero que goste. No Nordeste fica de dia até de noite. Esse aqui é bom. Eu gostei muito desse aqui. Esse aqui é bom. Vamos dar upvote aqui. Vamos ver. Alguém tá olhando vocês, Bapo. Não sei mexer nisso. É um gato. Fofinho. Muito fofo mesmo. Esse aqui, então, foi o Reddit. Vamos tirar aqui rapidamente. Tá faltando. Falta 50 minutos só, gente. Pelo amor de Deus. Obrigado, Blurry Mask, pelo tempo de 4 meses. Luiz Felipe, 5 mesezinhos. Obrigado. De Bruno B, obrigado pelo tempo de 8 meses, gente. Obrigadão mesmo. Obrigado a todo mundo que tá assistindo também. Vamos ver o que mais. Aqui tem como rolar muita coisa. Vamos abrir aqui. Vamos ficar. Vamos parar um pouquinho. Sir First, obrigado pelos 7 meses e vamos aqui já começar, né, outros jogos. Vamos lá. Vocês estão anotando as coisas que estão acontecendo, gente? Depois cai na prova, vocês não vão ter a resposta, porque vocês não anotaram, vocês não estão prestando atenção. Vamos prestar atenção, gente. Presta atenção, pelo amor de Deus. Anota tudo. Tudo. Anota. Uhum. Tô abrindo, calma. Muito obrigado, Eric, pelo exame de 2 meses. Muito obrigado. Caralho, tá frenético. Tamo. Só tá abrindo. Yubi, obrigado pelo 5ão.
Meu Deus do céu, vamos, vamos, vamos. Não dá tempo, não dá tempo. Não dá tempo, gente. Não dá tempo de jogar aqui. Alex Bruno, obrigado pelo resub de dois, 5 meses. 5 meses, e aí, beleza. Vamos. Puta, vai travar tudo. Abre. Vamos. Vai. Não dá, mano, não dá tempo. Vilarimim, obrigado pelo Prime. Mikael Saraiva, 11 meses de resub, obrigado, valeu. Vamos então, já que não dá tempo de uma partida, vamos... Ih, caralho. Vamos jogar o... cadê? Tutorial. Vamos ver o tutorial de assassino. Joga, como que joga? Tutorial. Entidade comanda. Jogo assimétrico, jogado, 4 vezes perigoso. Assassino ferir. Vai. Engancho. Isso, vai, corre. Pega. Vamos. Coloca no gancho. Ok. Beleza, estado. Quando estiver preso, entidade invocada forçando lutar. Sacrifício. Beleza. Ferido. Aguenta 2 golpes. Primeiro fere, 2 derruba. Investida, dá um ataque longo. Cadê? Encontre, pendura e sobrevivente. Cadê ele? Não temos tempo, fio. Vamos. Nossa, se você der uma paletada em mim, eu vou ficar bem triste. Ufa, ainda bem. Tira, sai daqui. Vem aqui, ó. Vem aqui. Sai, volta aqui. Volta aqui. Aí, rastrear. Saia. São várias maneiras de rastrear. V. Tá. Ali, vem aqui. Sai. Vamos. Vai logo. Vamos, corre. Coloca. Obrigado, macaco, pelo raid. Brigadão. É live de 1 hora, a gente tem pouco tempo. Desculpa, mas obrigado, todo mundo que tá aí. Vamos rápido, pianista clássico, deu sub para a Thaís Stressed. Obrigado. Ai, quebrando o gerador, Tem que fazer gerador, a gente quebra o gerador. Pisa. Corre. Não faz gerador, se você fizer gerador, eu vou ficar bem bravo. Engancha a média, vem aqui. Interrupção. Pular a janela, interromper. Tá bom. Show, engancha. Vai logo. Vamos. Enganchar eles. Ah, não, mas... Mas cadê eles? Ah, ali o Dwight. Vem aqui, não entra no armário. Não entra. Ele entrou no armário. Vem aqui. Vamos logo, tá sem tempo. Estamos sem tempo, porra. Obrigado, Shadow Fox, pelo tempo de 1 ano. Não sou fofo. Aqui. Morra. Mas terminou, portão de saída. Perceba informações, gerador final. Volta aqui. Não, você não vai abrir o portão. Não. Terminaram aqui. Puka, obrigado pelo sub de 16 meses. Vem aqui. Não. Não. Morre, morra. 16. Vem aqui. Calma. Tudo sob controle. Cadê gancho? Puta, mas tá longe, hein? Puta que pariu. Vai logo. Corre. 46 minutos. Meu Deus do céu, a gente tá com pouco tempo. Mano. Ganhamos. Poderes do assassino. Cada poder tem assassino. Matou, isso. Morra. Vai. Completo, tutorial sobrevivente. Vamos fazer também. Vamos fazer. Aqui a gente tem que ser completo, gente. Tem que jogar o jogo todo. Bem-vindo à neva. Vai, corre. Pelo menos agora dá pra correr. Termina. Nota misteriosa apareceu. Meu Deus do céu. Vamos. Corre logo. Vai. Pelo amor de Deus. Vai escapando, escapa. A gente tem que abrir ali. Hype Train bateu no nível 5. Obrigado, gente. Obrigado. Abre. Puta, agora vai demorar pra um caralho, mano. Ô, cacete, vamos. Abre. O game list tá como? Tá explodido. Abre logo, Dwight, pelo amor de Deus. Ixi. Vamos. Caralho. Abre logo, corre. Meu Deus do céu. Isso, vamos embora. Meu Deus do céu. Teste de perícia. Tem que acertar. É isso, gente. Eu li rápido ali. Vai fazer plim. Vamos. Faz plim. Isso. Boa! Ih, caralho, mano. Agora vai demorar pra porra. Vai logo. Faz plim de novo.
Vamos logo! Ô, oh, caralho, não vai! Vamos, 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 vamos! Não tem tempo todo! Não tem tempo todo no mundo, não! Falta 44 minutos! Puta, não vai dar tempo, mano! Não vai dar tempo, não vai dar tempo! Não vai dar tempo, mano! Vai logo! Vamos, vamos! Vai, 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 vai! Vamos! Cada push! Vai logo! Mas não vai, mano! Vamos, vamos, calma, calma, calma! Isso, vai! Agora vai ter que abrir o portão de novo! Ah, não, ufa! Ih, ah não, assassino! Ah! Corre! Escape do raio de terror do assassino! Vamos! Ganhamos! Vai, vai, vai! Puta que pariu, agora vai começar... Furtivo! Furtividade! Continue indetectado. Entre na cabana do assassino. Ah, mano. A gente tá sem... A gente tá sem... Tá sem tempo aqui, irmão. Entra na cabana. Vamos rápido. Foda-se. Aí, aí, faz barulho quando você pula rápido, tá, gente? Vamos descer lá. O que, que tem aqui? Porão. Beleza. Tem alguma coisa aqui? Porão. Esconda do assassino. Encontra um lugar pra se esconder. Aqui, então. Vai logo. Vai, corre, corre. Pelo amor de Deus. Ah, ah não. Ele me achou, velho. Vai logo, puta que pariu, velho. Isso é campeonato? É, é, campeonato. Debate. Debate, vamos. É campeonato aqui. Aqui no Riark, obrigado pelo Prime. Ih, ganhe sacrifício. Encontre uma maneira de escapar, vai, escapa. Celso Anti, obrigado pelos 7 meses, valeu. Vai logo, a gente vai conseguir. Nessa aqui, confia, confia. Ah, a gente não conseguiu. Não, ai, o espaço, não. Ai, ai. Eu nem tô apertando, era pra eu morrer, não. Vai demorar mais, assim. Não, não me cura. Ufa. Ferido. Tá, o que tem que fazer? Ah, encontra uma maneira de se recuperar. Puta que pariu. Vai ter que achar um item aqui no baú ainda. Meu Deus, vai demorar pra caralho. Mano, vamos, vamos, vamos. Corre, corre. Vai logo. Mano, nem a pau. Vai logo. Vai. Cura, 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 cura. Vai, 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 vai. Não vai dar. Não vai dar pra curar. Não tem coisa. Dá tempo? Dá? Ixi, minha Nossa Senhora. Vai acabar, né? Ou não? Vai acabar no pipinho. Não, deu tempo. Beleza, vai. Acaba, vai. Vamos. Sem tempo, puta. Não acaba nunca do sobrevivente, mano. Ô, cara. Ah, não. Vai ter que salvar o outro ainda. Vai dar o tempo da live isso aqui. Vai dar o tempo da live essa porra. Ai, resgate o sobrevivente. Tem que clicar nele. O killer sumiu. Vai, vem aqui. Se eu tiver que curar ele, eu vou ficar curando os outros. Ah, vai ter que curar os outros. Puta que pariu. Mas aí demora tudo. Demora tudo. Ai, morre. Então, ah, agora vai demorar mais ainda. Ô, oh, cacete. Vamos, vamos. Ai, cacete. Ô, oh, vai dar tempo. Não vai dar tempo das coisas, gente. Não vai dar tempo das coisas. Troll longo, mano. Vai dar um terço da live já. O que a gente fez até agora? Reclamou do tempo só. Vai, acaba. Acaba agora. Acabou. Ô, oh, caralho, trabalha em equipe. Quem que quer trabalhar em equipe? Não, a gente não vai ter que reparar. Ai, cacete. Não acaba nunca, mano. Vamos! Tá demorando mais que uma partida isso aqui. Não tá, não. A partida demora 20 minutos. 15. Vamos, vamos! Puta que caralho, mano. Até, vai, conserta mais rápido. Tô clicando mais rápido. Eu juro que eu tô deixando clicado mais rápido. Ih, caralho. Pip Sapora, obrigado pelo sub de 6 meses. Malcom, obrigado pelo sub de 9 meses, gente. Pera aí, vamos lá. Escapando da partida. Escotilha. Ai, meu Deus do céu. Não, não vai ser escotilha nem a pau. Demora muito. Vamos lá, vamos lá. Que opcional, mano. Ai, meu Deus do céu. A gente não tem tempo aqui, gente. Estamos sem tempo. Estamos sem tempo, porra. Vamos. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos, vamos. Vai logo. Portão. Abre. Abre. Assiste mais rápido, gente. Assiste mais rápido. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Corre, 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 corre. Tutorial completo. Saiu do tutorial. Beleza, GG. GG DBD. GG DBD. GG, GG, GG. Beleza, beleza. Calma, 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 calma. Madre Pérola, obrigado pelo resub de 6 meses. Obrigado, gente. Deixa eu... beleza, vamos voltar aqui, porque tem que voltar aqui rapidão só pra gente falar. Opa, gente. Ah, olha aqui. Acabou o DBD, gente. Ah, acabou o DBD. O que vocês acharam? Nossa, DBD. Mó legal, né? Porra. Tutorial, vocês aprenderam? Vocês aprenderam? Deve ter aprendido, né? Caralho, aprenderam. Aprenderam bastante DBD. A próxima coisa aqui, gente. Vamos lá. Próxima coisa aqui que a gente vai fazer. Deixa eu abrir, deixa eu abrir.
Aprenderam, né? Nossa, aí é Killer e Survivor, tem que fazer as coisas e tal. Ai, nossa, muita coisa diferente. Próximo jogo, próximo jogo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Puta, eu vou ter que ir no banheiro, mano. Nem a pau, velho. Por que eu fui tomar aquele copo no começo? Abriu. Abriu, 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 abriu. Vamos, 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 vamos. Puta, eu nem sei como que tá isso aqui, velho. Oxi, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mine, um jogador. Criar o um mundo. É, uma hora. Vamos lá, dificuldade. Vamos, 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 vamos. Corre, corre. Corre, corre. Vai, vai, vai. Cria logo o mundo. Cria logo. Caralho. Vamos. Tá demorando pra porra. Eu nem sei. Vamos lá. Vai lá, vamos lá. Ih, caralho, já caí. Cadê? Árvore, árvore. Vamos, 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 vamos. Corre, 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 corre. Corre, corre, corre. Porco, porco. Corre, corre, vamos. Vamos, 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 vamos. Vai, beleza. Pega a árvore. Pega a madeira. Pega a madeira. Beleza, beleza. Vamos. Puta, eu nem sei mais como que joga, mano. Beleza. Vamos. Tá. Eu não lembro, eu não lembro. Pepe, vamos fazer. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Primeira noite. Diários de Minecraft. Vamos. Ai, música. Puta, agora é a hora de ficar triste um pouquinho aqui. Pronto, acabou o tempo de tristeza, porque não dá tempo. Não dá tempo, gente, não dá tempo. Não dá tempo, não dá tempo. Vamos lá, ficamos tristes já. Deu, já ficou triste rápido. Quebra, vai, vamos. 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 Beleza, beleza, beleza. Só mais um pouquinho. Pronto, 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 pronto. Vai, vai, vai. Quebra, quebra, quebra. Super rápido, vamos, vamos. Vamos fazer aqui, ó. Aqui, ó. Ó, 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 ó. Puta, eu coloquei mais um. Aqui, oxi. Vamos lá. Pega aqui. Três, três, três. Já peguei outro achievement. Cara, tá muito rápido. Vamos. Ih, não tô sem. Vai, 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 vai. Ô, carvão. Boa, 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 boa. Vamos, vamos, vamos. Não dá tempo, não dá tempo, mano. Não dá tempo, não dá tempo, mano. Não dá tempo, não dá tempo. Aqui é assim. Vamos que o negócio não tá. Firecat X, obrigado pelo recebo de 21 meses! E Rainbow Cats, 16 meses, valeu! Vamos, corre, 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 corre. Pega mais carvão. Carvão nunca, nunca é demais. Nunca, sem tempo. 37. Meu Deus, 37 minutos. Não vai dar tempo de nada, mano. Não vai dar tempo de nada, não vai dar tempo de nada. Vai, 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 vai. Meu Deus, é muito carvão. Meu Deus, eu vou pegar todos. Eu vou pegar todos. Eu vou pegar todos. Coloquei na minha cabeça, agora já era, mano. Vai demorar um tempo aí. Vamos lá. Vamos lá. Vamos. Mano, é muito, é muito, é muito. Vamos, vamos. Tá quase. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Calma. Putz, é muito. Acabou a música. Que silêncio. Triste. Com música é triste. Silêncio também é triste. É muito carvão, mano. É muito carvão. É muito. Beleza. Acabou? Não, acabou nada. Tem carvão onde eu não vi. Calma, que tem uns aqui em cima. Acabou. Tem mais um aqui. Beleza. Vamos. Corre, corre, corre. Corre, pega aqui, pega aqui mudinha, pega mais uns coisas aqui, beleza? Vamos só fazer aqui uma espada, porque aí a gente consegue pegar comida. Vamos. Ai, meu Deus do céu. Vai, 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 corre, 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 corre,
Calma, calma, calma. Aproveita que a gente entra aqui. Vai, vai, pega a pedra. Pega a pedra, pega a pedra. Pega a pedra, mano. Ai, meu Deus do céu. Vai, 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 rápido. Perde mais rápido, pelo menos. Perde mais rápido. Se for pra perder, perde mais rápido. Vamos, vamos. Quebra, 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 quebra. Faz um pouquinho mais aqui, só pra dar um tchan, sabe? Vamos lá, 20 tá bom. 20 tá bom aqui. Já dá legal. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, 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 vai,
Rápido, rápido. Beleza, voltei, voltei. Dá pra ouvir eu? Eu não sei, mano. Fiquei tentando narrar o negócio. Vamos lá. Deu? Tá. Até que enfio. Boa, voltou. Fim. Belly Homem, obrigado pelo Prime. Mr. Nothing, 2 meses de sub. John Ghost, obrigado pelos 200 bito. Temis, obrigado pelo sub de 15 meses. Brigadão, gente. E aí, vamos aqui pro próximo jogo. Vamos lá, vamos lá. Ixi, minha nossa, não vai dar tempo. Não vai dar tempo de mais nada, gente. Acabou. Acabou mesmo. A gente perdeu muito. Não tá dando certo. Minha nossa senhora, não tô conseguindo mostrar. Por que que não tô conseguindo mostrar? Eu vou ter que mostrar a tela. Tá, calma. Cadê? Aqui vai, não vai. Vamos lá, aqui. Deixa eu ver se é essa aqui. É essa aqui. Vamos lá, cookie clicker. Então, cookie clicker. Eu tô com 790, 16 leões vamos lá, clica, clica, vamos... Ai, tá sem som, tá sem som, tem que colocar som, né? Pelo amor de Deus. Coloca som, aí vai, estoura aqui tudo, os coisinhos, tá, tem muito acontecendo. Ixi, ganhei aqui um achievement, o shift, sei lá, mano, de muita coisa. Tô com agora 1.617 leões e vamos comprar aqui que tem uns... Deixa eu colocar a câmera pro lado, coloca a câmera pro lado, vamos lá, Felps. Tem coisa aqui que deixa duas vezes mais foda os negócios de JavaScript. Mais 5% de produção, mais 5% de produção, mais 5% de produção. É isso, mano. Agora tá muito louco, tá muito foda, tem muita coisa acontecendo. Vamos comprar 10 aqui do negócio do universo aqui. Deu 500. Isso aqui é 550. Vamos colocar JavaScript aqui. Ai, meu Deus, não deu muito certo. Vamos comprar mais 3 desse aqui, porque... Aí, pra... peguei aqui mais um achievement. É longe desse lugar. Beleza, esse aí foi, então... Cookie Clicker. Boa demais. Deixa eu... tira aqui. Beleza. Mais um jogo aí incrível. Mais uma parte muito foda. Muito foda. Foda demais. Deixa eu tirar esse aqui. Beleza. Vamos pro próximo jogo aqui, gente. Já prepara aí vocês. Já prepara vocês. Prepara. Vocês estão preparados, gente? Porque aqui o negócio tá muito rápido. Tá muito rápido, gente. Não vai dar tempo. 26 minutos, mano. 26 minutos não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Vocês estão preparados mesmo? Mesmo? Porque agora, vamos... Vai logo, pelo amor de Deus. Marbles on stream, vai lá. Segura aí o exclamação play, mano. Vamos lá, uma corrida de bolinha. Vai logo! Pelo amor de Deus! Não tá, não vai, mano. Vai. Vamos pegar uma corrida... Vai logo! Prepara o exclamação play aí, vocês. Vamos! Nossa, velho, não tá carregando. Não tá demorando muito. Deixa eu já tirar aqui, porque... Peraí, mano. Isso, tá autenticando. Foi? Autenticou? Tá pegando? Conseguiu? Conectou. Vamos corrida. Standard, vamos pegar aqui algum que... 2 minutos, vai. Vai lá. Exclamação play. Já manda exclamação play porque eu já vou clicar pra começar. Ih, tá chovendo, mano. Pega o guarda-chuva. Já vai começar daqui 1 minuto. Vai logo. Exclamação play, gente. Só mandar exclamação play no chat. Vocês vão participar. Eu tirei aqui que deu calor, mano. Deu calor. Vai. Exclamação play. Um minuto. Vamos. Exclamação play no chat. Obrigado aí, Brooks, pelo sub de 10 meses. Tá chovendo. Pega o guarda-chuva. Vamos ver o que tem que fazer aqui. É 2 minutos de pista, pelo que eu entendi. Tá chovendo na tela. O primeiro que chegar ali ganha. E vamos lá. Corre. Exclamação play. Corre. Vocês estão demorando muito, mano. 20 segundos. 20 segundos pra começar. 20 segundos, gente. É só mandar exclamação play no chat. Só isso, que já vale. Não precisa mandar o número. Se você quiser mandar o número, você manda o número depois. Que também você entra. Você escolhe a bolinha. Você consegue escolher a bolinha. Se colocar exclamação play 1, já vai também. 10 segundos, gente. Vamos. Vai começar, gente. Pelo amor de Deus, vocês estão demorando muito. 24 minutos. Não vai dar tempo de mais nada, mano. Acabou. Perdemos. Começou. Vamos ver quem ganha.
Vamos lá, gente. Tá todo mundo girando. Puta que pariu. Vamos ver o primeiro. Tá girando. Não, desce, desce. Desce, gente. Tem que descer aqui, ó. Tem que descer aqui. Vamos ver. Desceram? Alguém desceu? Desceram já? Desceram. Boa, boa, boa. Isso. Tem que ir rápido. Vai, corre, rápido. Rápido, rápido, rápido. Tem 870 bolinhas que entraram. Vamos, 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 vamos. Corre, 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 corre. Vai, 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 vai. Caíram, caíram, caíram. Isso, morre rápido também. Morre rápido, perde rápido. Vamos, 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 vamos. Não dá tempo, gente, não dá tempo. Aqui, isso que tá aí primeiro. Brooker, não tá mais. Alguém tem que entrar aqui no meinho, no meinho. Vamos ver se alguém vai chegar direto no meinho. Tão chegando, tão chegando. Vamos lá, manda o que tá lá em primeiro. Vai lá, vai lá, vai lá, corre, corre, porque agora vai ter que descer. Vai ter que descer aqui, vamos, corre, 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 rápido, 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 rápido. Ih, tá descendo, descendo. Vamos, vamos, vamos. Acelera. Acelera. Ih, que caiu. Ah, presunto. Amanda Oak também. Ih, vai dar um tirão. Vai dar um tirão aqui. Olha lá. As balinhas, vamos. Entrou no meinho, na meiuca. Erraram. O pessoal tá errando. Ixi. Quem vai chegar primeiro? Quem vai conseguir chegar aqui primeiro? Guilherme, não. Ah, sapo com de arame. É o recorde nosso. Não, ele não tá valendo. Ele não tá aqui. É o recorde daqui. Mas o Pedro, oi, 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 está em primeiro. Vai conseguir passar? Ih, o sapo com de arame vai conseguir, mas esse aí não vale, não é o que tá aqui. É só o recorde mesmo da pista. Figurante Arth ganhou aí. Parabéns, Figurante Arth. Agora temos aí, puta que pariu, tem o pessoal chegando. Vai logo, pista, parede, cadê a parede? Parede da destruição e morte, vai logo, corre, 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 corre. Parabéns, Figurante Arth. Deixa eu fazer um negócio aqui. Barra user Figurante Arth. Parabéns aí, Johnny Bina, obrigado por vocês. Meses, Figurante Arth. Vai ganhar aí, pera, vamos lá, novo sub, vai ganhar sub. Vamos, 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 não acabou ainda a pista, então eu tô tentando manipular o tempo a meu favor aqui. Puta, vai dar tempo, mano, porque aí, ah, tá, beleza. Vai, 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 dá sub, dá sub, dá sub. Mano, 22 minutos, meu Deus, aí deu sub, boa, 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 sub rápido, o sub mais rápido do Oeste. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, terminou, não terminou ainda? Tem que terminar, tem que terminar. Astra The Man, obrigado pelo sub de 3 meses. Vai logo, isso, parabéns aí, Figurante Art, ó a galera aí, ó, todo mundo aqui que tá na pista, ó, pronto, você viu sua posição? Que pena que não. Vamos lá, próximo jogo, vamos lá, vai, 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 pelo amor de Deus, mano, a gente tá sem tempo aqui, sem tempo demais, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, meu Deus do céu, calma, calma, calma. Coloca aqui. Aqui. Ixi. Aqui. Aqui. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Aqui. Vamos, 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 vamos. Já tá aqui, já tá aqui. Beleza, beleza. Aí, vamos, ai caraca, cadê o outro? Beleza, vamos, vamos, vocês estão aqui? Tá aqui comigo? Vamos lá, vamos lá. Calma, calma. Cadê esse controle? Vamos, liga. Não tá ligando esse aqui. Tá sem pilha? Tá sem pilha? Tá sem pilha? Ah, meu Deus. Vem a volta, calma. Será que acabou a pilha assim? Tem mais pilha aqui. Acabou. Acabou, acabou, acabou. Ah, não, não. Tem mais aqui. Aí, foi. Beleza? Vou colocar aqui. Só um pouquinho. Beleza, foi. Deixa eu colocar pra ver vocês aqui rapidão, rapidão, rapidão. Senão eu não consigo saber se eu tô certo. 20 minutos, mano. Tamo sem tempo, sem tempo, sem tempo. Aí. Beleza? Vamos jogar as músicas que podem. Ih, vamos. Ih, caralho, o que aconteceu? O que aconteceu? Ai, meu Deus do céu. Bugou. Tem que reconectar. Vamos. Vai. Puta que pariu. Puta, não, nem a pau. Deu. Calma. Não sei se deu certo. Vamos! Imprevisto!
Imprevisto! Imprevisto! Vai logo, vai logo. Isso que eu deixei ligado, mano. Vai ficar... Mano! Capaz de ter ido, capaz de ter ido. Eu acho que foi. Eu acho que foi. Deixa eu ver. Tá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora vai, agora vai, agora vai. Agora vai, vocês estão escutando as coisas dentro do jogo? Tá saindo o som do jogo? Tá, tá. Beleza, beleza. Vamos lá, vamos lá. Vou pegar as músicas novas que não tem Content ID. Só não sei se eu vou conseguir, mano. Só não sei se eu vou conseguir. Do nada, do nada, do nada, mano. Pera, pera, é do nada aqui, velho. Não sei se eu vou conseguir, eu não sei se vou conseguir. Vamos ver, vamos ver.
Pronto, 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 pronto. Foi. 13 minutos. Vamos lá. Agora vamos sair desse. Vamos. E não. Isso. Vamos. Vamos, caralho. Vai. As músicas que tem já direto no jogo é de boa. Pegou no jogo já? Não sai? Não pegou. Muda. Vai. Eu não sei quanto dura as músicas. 1,29, vai. 1,29 só. Pronto. Mudar aqui. System. Aqui tá com System já. Não. System. Beleza. 10 minutinhos, gente. Ah, obrigado, gente. Ah, o que vocês acharam? Muito foda, né? Deixa eu agradecer tudo aqui. Uxi, meu Deus do céu. Não, sai disso aqui daqui à frente. Andressa, obrigado por subir 9 meses. Puroso, 7 meses. Chris L. Chris Lay, na verdade. Obrigado pelo sub 5 meses. Luiz Freitas, 8 mesezinhos. Z Adventure, Primezão. Linha Hazard, obrigado pelo sub 6 meses. Obrigadão, gente. Vamos lá. Falta 10 minutinhos. Meu Deus do céu. Vamos. Calma. Vamos. Tá, vamos ver se vai conseguir. Tá. Essa parte, então, vamos ficar agora parado. Obrigado, João Lima P, pelo resumo de 8 meses. Espera, tem 2 game list? Que louco, que maluco. Vamos lá agora, esse aqui, ó. Esse aqui é muito importante. Ai, meu Deus do céu. Ai, não tá aparecendo esse, né? Verdade. Vamos ver esse aqui, então. Esse aqui deve estar, né? Certinho. Vamos lá. Tá.
Agora 53 ou 43? Eu não contei, velho. Eu não sei! Pronto, consegui. Beleza, boa, boa, boa. Volta pra cá, volta pra cá. Nosso fade demora muito. Hugo, obrigado pelo sub de 11 meses. Brigadão, brigadão. Meu Deus do céu. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. É esse? Ah, meu Deus, não deixei aberto esse aqui, mano. Eu não deixei aberto esse aqui. Vamos, vamos, vamos. Vai, vai, vai. Eu acho que é esse. Ou será que é esse? Puta, onde foi, velho? Vamos ver se foi esse aqui. Eu acho que é esse. Eu acho que é esse aqui mesmo. Meu Deus. Calma, calma. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos. 7 minutos. Meu Deus, não vai dar tempo, velho. Não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Perdemos. A gente perdeu muito agora. A gente acabou de perder tudo. Perdemos, perdemos. Não vai dar tempo. Tô tentando abrir. Não era esse? Nem era esse, mano. Eu abri o errado. Eu abri o errado. Vamos, pra pelo menos ter um tico. Só um pique-tico disso aqui. Calma, calma, calma. Vamos, vamos. 6 minutos e meio. Vamos, caralho. Oh, meu Deus. Vai. Nossa, vai ter que fazer... Ixi. Moiou. Será? Eu acho que vai moiar. Mas eu acho que dá. Isso aqui já conta. Isso aqui já conta. Vamos. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. É porque eu não atualizei mais. Eu não atualizei mais, mano. Eu não atualizei mais, velho. Eu não atualizei mais, velho. Eu não consigo. Eu não consigo. Não vai dar tempo. Olha lá, tá baixando. Mas eu acho que quer conta. Vai! Baixa logo! Baixa logo! Ah, mano. Deixa eu ver o negócio. Esse aqui tem... Tá. Puta, mano. Vai, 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 vai. Nossa, demora muito tempo pra baixar. A gente não vai conseguir. Eu quero escutar musiquinha pelo menos 5 minutos e meio. Não! Tem mais, mano. Vai, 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 vai. Vai! Vai, jogar. Aê, saiu a nova atualização. Não quero. Não, isso. Eu não quero atualização. Só quero ouvir essa música. Vai, vai logo, vai logo. Tá muito alto. Tá estourando. Tá muito alto. Puta, eu caí tudo. Recompensa, isso. Vai. Vem a hora de vida infinita. Vamos, vamos. Opa, outro. Mais meia hora. Vamos, caralho. Vai, vai, receber. Mais, mais, mais. Tá alto pra porra, eu sei. Vamos, vamos, vamos. Rebaixei pra ir ligar ouro, não. Eu vou comprar, tá muito barato. Só R$52. Tá muito barato. Tá que barato, que barato. É isso, é isso. Boa, vou clicar aqui pra jogar. Vou clicar pra jogar, vou clicar pra jogar. Vamos lá. Desisto. Desisto. Lives do Loki, obrigado pelos 5 meses. Pelivisa, é isso? Pelivisa, obrigado pelo Prime, obrigado pelo Primo, gente. E é isso, gente. Muito obrigado a todos que assistiram. Brigadão mesmo. Espero que vocês tenham curtido essa livezinha. Boa noite a todos. Foi uma ótima live. Até amanhã. Falou, gente. Tchau, tchau. E é nóis. Falou, falou. Let's go.
sim, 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 sim.